alguém disse que realmente havia um ser poderoso, vivo, poderoso, que podia mudar completamente a minha vida, o meu ser. Eu cheguei ao centro de ajuda através da minha avó. A pessoa que eu odiava, que não me dava bem, era a pessoa que já estava no centro de ajuda e ela chamou para eu ir e eu comecei a ir ao centro de ajuda. Eu precisava de uma ama, né, para cuidar do meu filho e, no entanto, era obreira do centro de ajuda. E nisso ela foi me evangelizando, foi conversando comigo aos poucos e eu comecei a ir.